E aí, gente, beleza? Eu sou Daniel Sherman, este aqui é o curso de guitarra online e hoje eu quero falar sobre qual é o maior desafio para quem está começando na guitarra ou para quem já toca e está cheio de dúvidas. O maior desafio é se desligar desse bando de informações que existem por aí. Inclusive, eu me incluo nesse bando de informação porque o meu canal tem mais de 600 vídeos, né? Ou seja, informação pra caramba. E aí é que entram o quê? Buscar um caminho que te ajude a resolver o teu problema. Porque aqui eu não estou falando para músico profissional, ou para aqueles que se sentem profissionais, ou para aqueles que já tocam na noite. Não, não é esse público que eu estou falando. Não é esse cara que já acha que sabe alguma coisa, ou aquele cara que já sabe realmente de fato alguma coisa. Eu estou falando para aqueles que passam o dia inteiro trabalhando, né? Ele vai para o seu escritório, ele vai para o seu consultório, ele vai para a sua repartição pública, ele vai atender cliente, ele vai, ou seja, os autônomos, advogados, engenheiros, médicos, arquitetos, funcionários públicos, enfermeiros e enfim, atendentes de balcão, não sei da onde, e por aí vai. É para esse povo que eu estou falando. E o que que eu percebo? Né? Aquele cara que trabalha na fábrica, aquele cara que é projetista, aquele cara que trabalha na linha de produção, aquele, enfim, é a galera que usa a música como prazer. O eletrotécnico, o eletricista, o pedreiro, o motoboy, o motorista de caminhão, motorista de ônibus, enfim. Eu tô lembrando aqui, vou lembrando das profissões e vou falando. Porque esse povo, ele quer tocar como um profissional. Só que, o que acontece? A gente vem de uma cultura de anos e anos e anos buscando um ensino que é passado para quem quer se tornar um músico profissional. E a gente esquece que todo profissional, que hoje é um profissional, ou alguns se consideram profissional e, enfim, mas não tocam como profissional, eles passaram por esse caminho inicial. E apanharam muito, porque eles vieram de uma maneira de ensino musical que é muito cruel. É muito cruel. Então é muito importante que a gente tenha essa mentalidade de seguir um passo a passo que gere resultados. Eu vejo aqui que tem muita gente, por exemplo, ah, eu quero porque quero tocar um dó lídio. Eu quero aprender o dó lídio. Gelado, meu dedo, parece que eu tô tocando numa pedra. Só que o cara não conhece nem mesmo um campo harmônico de sol, por exemplo, um acorde simples. Ou pegar isso aqui e trabalhar no Caged, ou simplesmente fazer a escala de sol maior. De forma como eu estou fazendo aqui, ó. Eu acabei de fazer aqui, estou tentando esquentar o dedo, mas tá difícil. E não consegue fazer isso aqui, não consegue linkar, por exemplo, uma pentatônica com um acorde, não consegue enxergar a tríade como ela deve ser enxergada, não consegue enxergar o braço como deve ser enxergado, e muito menos consegue enxergar as notas. Então, essa questão de, por exemplo, o cara já quer tocar o Sweet Child O' Mine. Ele quer porque quer. Cara, mas será que a tua mão já está preparada para isso? O cara já quer improvisar. Mas será que a tua cabeça já tem o que é preciso para improvisar? Eu acho que sim. A gente tem que ficar tentando, obviamente. Não é errado, né? Não é, enfim, fazer algo que a gente quer realmente que aconteça. Mas pensa da seguinte forma: para tu chegares de um ponto A para um ponto B, é preciso percorrer um caminho. Tu não vais conseguir saltar. Não importa se esse caminho vai ser a pé, se vai ser de carro, se vai ser de trem, se vai ser de avião, se vai ser de foguete. Existe um caminho. Mas aí é que está a diferença. O teu caminho tu queres que seja a pé, lento, ou tu queres que seja como um foguete rápido? Aí é que eu ofereço o curso do Guitarra Online. Curso de guitarra online, por quê? Porque ali eu ofereço o passo a passo. Os meus alunos, eles estão percebendo isso.
que existe um passo a passo. Então, o grande desafio para quem está começando é ter paciência e estudar a coisa certa. Ter paciência para repetir, né, as coisas, para estudar, mas estudar as coisas certas que vão te garantir resultado. Por que que meus alunos estão obtendo resultado? Eu recebo sempre os WhatsApp dos meus alunos falando: poxa, Daniel, eu toquei uma música que antes eu não conseguia tocar porque agora eu saquei tal e tal coisa. Ah, Daniel, eu não conseguia fazer tal coisa, mas agora eu estou conseguindo tocar a música tal. Por quê? Porque ele está tendo base. Está conseguindo criar uma cultura na cabeça dele de conhecimento. O conhecimento é a arma principal. Mas estudar da forma certa, não daquele jeito engessado, aquela forma engessada, de padrão aqui, padrão acolá, não sei o que mais. Isso só faz atrasar a vida da galera. Beleza, gente? Esse é mais um recado aqui do curso de guitarra online, espero que tenham gostado. E vamos lá, vamos estudar de forma consciente, de forma otimizada, de forma potencializada para gerar o quê? Resultado. Beleza, gente? Então é isso aí, um abraço e até o próximo vídeo. Na descrição tem os links de tudo que tu quiseres saber, do curso, do Instagram, o meu e-mail, o meu WhatsApp. E não esqueçam que chegando a 10 mil inscritos eu vou sortear esse pedalzinho aqui que é bem legal, que é um Tone Box, que é um booster, mas pode ser usado como drive também. Beleza, um abraço e até o próximo vídeo.